A coisa mais importante nisso aí é que vai ter uma pessoa que entende, né, de futebol à frente do futebol, né? O Ricardo Gomes é um cara que foi um jogador fantástico, um jogador que teve uma carreira muito, muito bonita e um técnico também reconhecido. Então, eu acho que o Ricardo, apontando as contratações do Vasco junto comigo, que a gente, nós vamos conversar a respeito disso, eu acho que vai ser uma coisa que vai funcionar. Antes existia muitos comentários, muitas coisas que fugiam até do alcance da gente, né? Hoje o Ricardo vai estar à frente disso, junto com o presidente do clube, né? E nós vamos aí contratar os atletas com aquilo tudo que a gente tem de experiência, né? Sabendo de todas as coisas do atleta, para a gente não pegar, né, depois lá na frente, e problemas futuros, né? Então acho que o Vasco está num caminho muito certo. A parte de treinamento, todas elas diariamente nós vamos conversar. Isso aí é uma coisa que vai ser uma coisa interna, né? Mas é o que eu falei para vocês, são duas pessoas do futebol envolvidas nisso.